combo, vem tranquilo, tenta levar pro neutral air, acaba não conseguindo. O Sidelight, neutral light, Fiend, vai pro true combo, acompanha pro Dalage, é combo! Mas fizeram true death ali, porque levou pouquíssimo dano nesse início de partida, e aí já destruindo com essa Val. Olha aí, que isso! Sequência, ele não para. Dotser. Mas o Ian pode aproveitar bem esse momento, tenta o GP, olha a conversão do Lore de Cero, troll no momento certo. Mas vai ter um bom trabalho assim no estoque já. Pegando um pouco essa gameplay do Lores, vai pro Serder. Situação difícil pro Ian, fecha. Não tá deixando o Ian crescer, sai de Silic. Já vira vantagem de dano. Pode... Nossa, deu, trouxe o Lores, consegue com o recovery. Cara, ele pegou. Lores ser jogado contra a parede, encontrar a solução. Vamos ainda. Nossa. Revigorado na segunda estoque, grande construção de dano sobre o Yus, pega o neutral air, acaba não entendendo ali, não esperava por essa batida na parede, mas olha a leitura de... Isso ali nos light attacks não cobrem, né? Então realmente... Exatamente. Muito bom pra se trabalhar a espia do Warrior. Nossa, e olha esse nossa, ali, ele cortando o recovery. Realmente não tá conseguindo acertar. Realmente, mas ó, só de side light serve, vai cortando muito dano, mas olha o Yus, que sequência de neutral air. A batalha já começa intensa, né? Já ali no offstage, o Jules vai subindo muito de neutral air, tentando acompanhar pra esse recovery, já finalizando, ligado? Ele não tava ligado, porque olha o vento aqui, também não tá ligado não, mano. Foca na partida, foca na partida. GP do Wes, que conversão. Tá maluco procurando conversão, arrisca o GP, consegue a conexão, vai pro troll, mas o Wes conseguiu o recovery. Mas ó, o vento aqui do malicioso do Wesley, o vento aqui tem a chance de conseguir sua primeira vitória. Isso, vamos lá. Bem encaminhado agora, o Wes vai ter recuperado a diferença machado. Mas aos poucos o Wesley vai tratando de igualar o dano. Troca agora com essa Rocket, vai indo pra cima, acaba sendo tá punido. Recurso, a Neutral então, Sig tá finalizado! Cara, eu tô vendo o replay ali, ficando no loop infinito. Essa vaqueira aí tá sem brincadeira, hein? Pega esse recovery, muito bom! Mas a vantagem que o Karna já colocou nesse jogo, que deixa muito difícil pra ele. Vai tentando trabalhar os poucos, desfazer essa vantagem, mas... Cara, vai pra cima, vai zoneando, tentando se manter um pouco mais distante, aproveitando os recursos da Blechas. Acabou sendo punido. Bom, uma boa vantagem agora sobre o Kaina. Tem esse neutral da Light, faz outro combo, pega o Dare, vai pra sequência, já é muito dano. Acho que o Kaina tem uma situação de sangue. Cara, não tem jeito. Gente, eu também vai até conseguir somar um dano, mas já tá muito atrás. Ambos do mesmo dano ali semelhante, agora pode ver quando as consequências. Acompanha agora uma partida muito mais equilibrada. No primeiro jogo foi domínio total do Wesley, conseguiu colocar 300 a mais de dano. Dessa vez o Power Ranger sempre muito próximo. Combo, Wesley. Tem que tomar cuidado bem com essas spot dodges, hein? O Power Ranger tá reagindo. Olha a conversão, o Dare dá um sig! A Wesley numa situação muito inicial do torneio. Então, quem imaginaria essa partida nesse ponto do torneio realmente totalmente... Cara! Olha o Lores, tem que retornar, o outro tava trocando ali, arrisca uma side sig, sai punido novamente, recursos limitados, GC da Light GP! Pressão gigante da Cassidy com esse laço! Nossa, questão do recovery! Nossa. Fecha de GP! Engraçado ali, realmente, qualquer vacilo ali contra a cara, Kaina, calma, Kaina. Então deixa o Peito aquilo jogar, cara, tá jogando sozinho. Tranquilo, Kaina. Nossa, mais side de Sig quase finalizando na terceira! Kaina! Sig, cara. A Cassidy ela tira toda a nuance do Hammer, tem que saber qual que é o momento daquele, de qual outro combo você tem que usar. Ela não acender, porque é uma arma que pode abusar bastante de wake up. Aqui, ó, faz um bom side air, volta pro stage, a side Sig por muito pouco e o neutral air do Ian. Ele é tipo, mais rápido que muitos ataques. Ele é mais rápido que alguns neutral lights. Ui, olha essa sequência. Nossa, neutral Sig conecta! Tô de hit em hit. Ele não faz. Faz sequências estendidas, né? Vai sempre de. Entende agora bom, mas. Neutral Light fazendo controle de armas, mantendo essas catars. Vai de Neutral Light, acompanha com o Neutral Air. Power Ranger tá sofrendo. Nossa. A Neutral Sig! Ele não dá espaço, Ser! Cara, que sequência do Power Ranger. Olha o estado da estátua do Fiend. O GP acaba falhando. E olha o Fiend, olha o Gimp. Tá finalizado! Tá finalizado! Vai acompanhar apenas, o Light sai punido. O Light do Power Ranger dá um Sig muito bom, vai tendo Fiend kill damage. Ixi, sem recurso. Confirmar a estoque mesmo assim, pra mim, como tinha muito claro, Fiend. Neutral Sig, mais dano sendo construído. Troca pra espia. Neutral Sig. Tudo vai pro side Light dar um Light Recovery. Já é muito dano sobre o vento tranquilo. A leitura de Neutral Sig. Recovery nas alturas, Razing. Toque.
É isso, aproveita pra fazer o controle de armas, joga uma tira suas katanas, mas o vento aquilo não se abala, vai na arma de meio, troca pra sua espada, já vai conectando. Olha, pode aproveitar. Neutral Sig, destruição. Muito olha, dano já sobre o Razer, ganhei o segundo ser. Razer consegue voltar, consegue nada. Momentos finais agora da partida. Ali com o reverse ser, olha o Dare do Ventanquilo, fecha de GP. E mais um ser, o Razer tá final. Só pra garantir uma punição sobre uma katana. Tenta descer de downsig, Loris, consegue a punição, oh, volta o GP. Exato. A vantagem do Loris vai só dodinho. Crescendo, Fiend não tá conseguindo descontar a primeira strike. Nossa! Downsig! Toma cuidado! Acaba errando, mas olha o dano já sendo construído. A gente tenta responder, mas vai sendo punido. Toda a tentativa dele leva mais um. Nossa! Mais uma, vai igualando esse dano. Karna pega seu Hammer novamente, sai de Light, sai de Sig. E o Ser adiante, Karna! Vamos lá, Karna já começando forte, Ignis vai tentando responder, boa pressão de Sidelight, e olha como aproveita a leitura. Cara, ele tá finalizando. Não foi suficiente, deixa o desarmado, ele vai encontrando seu espaço. Pressão do Karna por muito tempo. Isso, cara, que opção é essa? Oh, Neutral Air à frente. Nossa, o Neutral Air. O Sidelight vai pro Reverse Dare, bom recovery exhausted do vento aqui, ele salva ele. Não apontou nem pro Fiend, vamos ver como ele reage. Que punição do Fiend, muito boa. Mas o Dolight errou! Faz outro combo, vem aqui, tenta levar pro Neutral Air, acaba não conseguindo. O Sidelight, Neutral Light, Fiend, vai pro outro combo, acompanha pro Dolight Eco! Bastante malicioso, sabe que já pode garantir uma finalização sobre o Yuz. Yuz arrisca demais! Ih, aí, Neutral espaço, vai tentando encaixar essas. Olha, Yuz! Uma boa sequência de leituras, mais um zero, Fiend não volta não! Contorna aquele troll, tá de volta no jogo. A Neutral Sig finge sem recurso. Nossa! A segunda, ele engoliu, mas olha o GP. Não volta. Toma cuidado com esses stairs. Faz o troll ali, Yuz retorna, entra de Ser. A side Sig já quase finalizando o Fiend. Fecha de Ser, adiante. Pensar em contestar. Ana sai na frente, pega o seu Hammer, vai indo pra cima. Olha o ritmo, cara. Yuz tá finalizado. Complicando, Yuz agora vai tentando responder. Nossa, Sandor funcionando em Light, pega o Sandless, garante o próximo Hammer. Mantém o Hammer, sai de Sig, Karna! E mais uma, Karna com isso é o ganhador do Sabral do 64! Com essa...